Hi, Xbox fans. Get ready for an all-new group of titles to celebrate the new year. As always, all four games are playable and acquirable on Xbox One and free to those with an active Xbox Live Gold subscription. On January 1st, ready to team up with other heroes and save the world together? Death Trap is a new tower defense hybrid set in the gothic noir world of Van Helsing. Can you keep the horrors of the other world at bay with your deadly defenses? Then, come back on January 16th and amp up this top-rated fighting game with 8 additional characters, more stages, and other new features. Killer Instinct Season 2 Ultra Edition is a must-own for fighting game fans. On the Xbox 360 and Xbox One via backward compatibility, assemble your team for adventure. Get ready to descend into the wacky and mysterious depths of The Cave, a humorous and challenging adventure platformer. Also on January 16th, jump into the rebirth of a platforming legend with Rayman Origins, a high-definition, critically acclaimed platformer with a unique approach to 2D art. Rayman will continually surprise you. To redeem the title, simply click on the gold area on your Xbox One, your Xbox 360, or even on the web at xbox.com/gamewithgold. Your new games will automatically appear in the ready-to-install section of your Xbox One. With Xbox Live Gold, you are part of the world's premier gaming community. E as mulheres, 35 a 39 anos. Você vê, o pessoal já mais experiente adota a corrida como esporte preferido para manter a saúde, para dar bom exemplo. E aí vem cada um com seu recado, com a sua mensagem, com seu grito. Espaço para vocês, ó. De todo o país, de todas as idades. São Silvestre já está rolando. Você olha daqui, parece que está todo mundo paradinho, né? Em frente ao Museu de Arte de São Paulo. O MASP, que é o ponto de largada da Avenida Paulista. O MASP fica do lado
para quem não conhece São Paulo, lá no fundo é o bairro do Paraíso, para cá vem a Consolação. Esse é o sentido em que eles correm, Paraíso, Consolação, onde fica o Museu de Arte de São Paulo, pouquinho depois da metade da Avenida Paulista, vindo aqui para a Rua da Consolação, para o Pacaembu, exatamente, que é o trajeto que esses atletas vão percorrer. Ora, muita gente já vai estar, já ganha aí, ó, a alça que dá acesso para o Pacaembu. Você pode acompanhar também pelo globoesporte.com/verão, todos os detalhes online, na hora, para você ter outras informações da São Silvestre. A São Silvestre que faz parte do verão espetacular, essa sequência de modalidades, de grandes competições que o Esporte Espetacular mostra todo domingo pela manhã. A São Silvestre, como você sabe, sempre 31 de dezembro, fazendo parte também do pacote do verão espetacular. Um dos maiores acervos artísticos do país está aí no Museu de Arte de São Paulo. Um projeto da arquiteta Lina Bobardi, junto com o marido Pietro Maria Bardi, foram dois dos grandes nomes do Museu de Arte de São Paulo. Um centro comercial, econômico, a Avenida Paulista. Não é uma avenida grande, não é uma avenida em extensão muito grande, mas é há algum tempo já das mais importantes da cidade. E no 31 de dezembro abre espaço para outro tipo de trânsito, de congestionamento, muito mais alegre, muito menos estressante, nada estressante na verdade. É, com direito a todas as expressões artísticas. E ele vem de Mariana, em Minas Gerais. E é uma homenagem também à cidade, à região que sofreu e bastante esse ano com uma tragédia ecológica, humana, que aconteceu na região de Mariana, no estado de Minas Gerais. As duas pistas tomadas pelo público. Enquanto isso, ó, essa é a descida da Major Natanael, a avenida que sai ali, a Avenida Paulista, Doutor Arnaldo lá em cima, e essa descida traz para o Pacaembu. Eles já começam a contornar o estádio do Pacaembu. Aqui à direita, o estádio municipal do Pacaembu, o complexo do Pacaembu. É, tem espaço para recado, para time de futebol, para mensagens importantes como dizer sempre não ao racismo. Todo mundo tem seu instante. Você viu, tem um rapaz ali atrás que já está querendo desviar, porque ele quer tempo. Mas todo mundo tem espaço e essa é a alegria contagiante. Para vocês que participam como atletas de elite, né, Márcio? Às vezes não dá nem para sentir, talvez um pouco antes da largada, depois que começa a prova, em alguns instantes antes, a concentração é para ganhar a corrida. Mas isso é um show, né? Mas é importante, Cléber, falar dessa galera aí, desses atletas amadores, realmente, quando vem para uma prova como essa. Pode ver que é toda uma festa, toda uma alegria, toda uma, principalmente nessa prova, uma confraternização. E se você for olhar, olha só, os atletas, eles não precisam ter pressa, porque cada um que começa a marcar seu tempo só a partir do momento que ele passa ali embaixo do tapete da linha de largada. Então, é toda a calma, toda a tranquilidade nesse momento é muito importante para essa festa aí desses milhares de atletas amadores. Exato. E agora não adianta você querer nada além do que participar mesmo dessa manifestação, né, bem popular e esportiva. Já em clima de Rio 2016. É, estamos a 218 dias dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. Pela primeira vez, a América do Sul recebendo uma edição das Olimpíadas. E vai ser no Rio de Janeiro, em agosto de 2016. E a moçada está no clima. Esse é o José Mota, um brasileiro, com a número 277. A São Silvestre, como toda prova de atletismo, prova pedestre assim, de média para longa distância, normalmente tem aquele atleta contratado exatamente para ditar um ritmo inicial, que os atletas chamam de o coelho da prova. Ele tem lá por obrigação, por contrato.
determinado percurso, determinada distância da prova, ele tem que fazer em tanto tempo. É para dar um ritmo. Essas são pernas de quem vem atrás ali do Mota. Esse 227, por exemplo, é o Valdir Oliveira, um atleta do Cruzeiro. O Cruzeiro sempre marca uma presença muito importante na São Silvestre, uma equipe forte, um time forte, o time do Cruzeiro. E aí o Valdir com a número 227. Às 8h41 da manhã, nós acompanhamos no Bom Dia Brasil a largada da prova feminina. E elas estão chegando à Avenida Rio Branco. Estão chegando à Avenida Rio Branco com 27 minutos e 15 segundos de prova. As mulheres, ó, saíram aqui embaixo no vídeo da Avenida Paulista, Pacaembu, Marquês de São Vicente, Rude, Avenida Rude, estão chegando no centro de São Paulo à Avenida Rio Branco. Esse é um viaduto que dá acesso a Rio Branco e é uma subidinha que elas encaram. Nesse momento, com mais de 7 mil metros de prova, a prova tem 15 quilômetros, é metade da corrida. E a Sueli Pereira, a brasileira Sueli Pereira, uma das esperanças brasileiras, Josiane Cardoso e Sueli Pereira, são as brasileiras que têm mais chances de disputar com as africanas a possibilidade do título. Elas foram a Josiane, oitavo, e a Sueli, a nona colocada em 2014. E essa é Imer Ayelu, que foi vencedora do ano passado, com a keniana Caroline Comen ao lado dela. Nós temos também outra keniana importante, que é a Maureen Kipchumba, que já foi campeã da São Silvestre, está ali com a número 6, que é a terceira da esquerda pela direita. Então, são as principais atletas. E é um grupo grande, né, Márcia? Às vezes, metade da prova não é tão natural, normal assim, que você tenha um grupo tão grande aí, mantendo o mesmo ritmo com 7.800 metros de corrida. É, Cleber, a gente está aí com 28 minutos e 30 segundos de prova. A gente está aí ainda com um grupo realmente bastante grande, com algumas atletas aí, a Cruz Nonato também no grupo, número 20, mantendo aí junto do grupo. Temos as outras atletas aí também. E realmente, com quase 30 minutos de prova, a gente está com um grupo aí bastante grande também. É. Vê se você consegue identificar. O número 6 aqui à esquerda, começando aqui pela número 6, é a Maureen Kipchumba. Depois do lado dela, número 20. A número 20 é Onus Nonato, é a Nonata da Silva, brasileira que ela, a Márcia acabou de falar. Depois a número 8, também aqui nesse primeiro grupo, Natália Sully, da Tanzânia. É outra importante atleta. Ó, você vai vendo ali a número 4, ali atrás, é a Josiane Cardoso, uma brasileira. Depois a número 3, aqui à frente, da Josiane, que é a Matanga, da Tanzânia, outra tanzaniana. Já mostramos a número 19, é uma queniana, a Comen, a queniana. E lá, com a camiseta cor de laranja, a número 1, a Imer Ayelu, que é a campeã da São Silvestre. E a Sueli, aqui com a número 5. 3, 5, 7, 9, 11 atletas. Não é comum mesmo. 11 atletas chegando firme aí com mais da metade da prova. E na Avenida Paulista? Na Avenida Paulista ainda não é hora de você cronometrar o seu tempo. Você que está pensando, será que eu vou ou não vou na próxima São Silvestre? Nesse momento aí não adianta nem... Você pode até disparar o relógio, mas desconsidere, né? Não é esse o tempo que você vai fazer, porque agora é hora da caminhada, da alegria, da farra, da festa mesmo, que faz da São Silvestre esse importante evento esportivo, encerrando o ano esportivo, a Corrida Internacional de São Silvestre. Atletas do Brasil inteiro, grande maioria naturalmente do estado de São Paulo, 73% dos inscritos, mais de 20 mil paulistas inscritos, mas vem do Brasil inteiro, representantes da São Silvestre. Aí Stanley Biot, esse é um dos nomes fortes da prova, número 207, Stanley Biot. Ele foi vencedor da Maratona de Nova York, é um atleta que está numa fase muito boa, não só a Maratona de Nova York, ele participou de outras grandes competições pelo mundo e sempre com grandes resultados. Dá para cravar que ele é o maior favorito da prova? Eu acho que cravar como um grande favorito da prova realmente existe, mas na prática, em uma prova como essa, Kleber, sempre
tem algumas coisas que podem acontecer. É o favorito? É, mas eu acho que tudo pode acontecer durante a prova, até porque é uma prova que exige muito, é uma prova diferenciada das outras, é um percurso pesado, cheio de subidas e descidas, então não existe só o Stanley, existem outros atletas aí também que podem buscar o resultado. Eles falam exatamente isso, os atletas, os brasileiros e os internacionais. O percurso é muito difícil.